Bom, vamos lá. Bom, eu já tirei os produtos daqui. Vou ver que tá até as bolsinhas aqui, dando uma farmada. Eu fui pegando um por um. Até os litossauros aqui. Ia pegando madeira, vixe, o negócio foi tenso aqui, ó. Tô com ele, isso daqui, ó. Inclusive uns filhotes de Rex. Ó, estão na faixa dos 100 mil, 100 mil e nós. Vida, ó. 107 mil, 109 mil. Aí eu pegava eles, que eu fazia? Eu pegava Strider, farmava pedra, enchia meu peso de pedra. Pegava diplodocus, aí ia farmando madeira. Aí ia fazendo plataforma e parede. Aí eu fui upando até 80 mil. Aí foi enfileirando eles aqui de novo. Deixava aqui no passivo dos listossauros. E consegui chegar até os 100 mil. Até upar todos esses camaradas aqui, mano. Tô com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu tinha mais 3 lá. Eu acabei descartando. Eu acho que esses aqui dá. Agora, se eu precisar, aí vai ferrar, né? Porque aí eu vou ter que reproduzir mais. Mas pelo menos acho que um dá. Então eu fui farmando aqui, terminei aqui, ó. Fiz as colunas lá embaixo. Eu vou pegar ovo, né? Eu já tô cansado de já ficar pegando ovo de giga. Você até aqui, não dá pra dar um acabamento legal aqui, vai ficar assim mesmo essa porcaria. E fechei de parede, ó, até lá embaixo. A parede aqui inteira. Nossa, tem que esses giga botando tanto ovo desse jeito. Eu comecei a fazer aqui, ó. Na verdade eu não precisava nem ter colocado essa aqui. É só essa aqui mesmo pra eu vir com o giga aqui esbarrando aqui pra eu conseguir alinhar de certinho. Vou passar aqui de baixo. E dá um tique esses ovos aqui. Depois eu acho que eu posso até tirar as lateral aqui, ó. Deixar só essas aqui, ó. Fechei aqui. Deu pra upar todos. E aí ficou faltando parede. Aí eu terminei de farmar com o Strider. Aí deu uma ajeitadinha aqui, tá aqui eles ali no canto, esses aqui eu vou levar pro B-Rage, que eles ali eu vou deixar, não sei se eu ponho eles ali ou ali. Pelo fato daqui, acho que isso é mais distante assim, ó. Reproduzir esses camaradas, então tô com dois moas ali fêmea, mesmo nível que esse daqui. Depois eu vou começar a alinhar elas aqui, ó. Eu vou ver enquanto eu consigo reproduzir, se eu consigo deixar tipo assim, duas fêmeas. Aqui no canto, um macho e duas fêmeas. Aí eu pego mutação de vida e eu faço a mesma coisa depois, duas fêmeas, um macho e duas fêmeas só. Porque eu não preciso de mutação, vou mexer com mutação, de repente se conseguir alguns pontos, tá bom. Se não conseguir, pelo menos esses daí já tá bom. É a mesma coisa com a Lula ainda preciso nivelar o nível delas. Deixei elas ali, eu ia deixar na ponta assim, só que ela fica com a cabeça dela, fica entrando lá, atrapalha lá de eu colocar o giga. Então deixei assim com as quatro pra cima. Aqui tem uns filhotes giga aqui que eu tô reproduzindo pra colocar lá. Eu não vou colocar até o final. Eu vou colocar até o meio assim que ao final eu vou pôr outro giga ali. Outro giga não, outro dino. Aí tô colocando eles enfileirados ali, que é um modo de economizar espaço. Eu não mexi ainda nada aqui, tá uma bagunça de sempre. Tem alguns giga aqui, só que como eu já vou atrás desse dino, eu não vou mexer com esses giga aí não, deixa eles aí. Fazendo comida. E eu já vou atrás dessa criança agora. Eu tava olhando os status. Não é os melhores status. Eu não sei como é que funciona com o Giga. Se eu não me engano, faz tanto tempo que eu não olho isso. Parece que Dino é selvagem. Se eu não me engano, o máximo que eu consigo pegar de pontos. Eu posso ter enganado falar isso, mas pelo que eu lembro, era 45 pontos. E eu tava olhando lá o Giga, e se não me engano em vida, ele tá com 32, tá bem baixo. Só que o que acontece? Eu ganhei, se não me engano, 2 GB. E os 2 GB vem com 18 mil de vida. Eu não sei se é padrão deles descer pra 18 mil ou se ele é igual a todos os Dino selvagem. Só que o que acontece? Eu com esse Giga aqui,
Eu consigo fazer tudo que eu preciso usar. Pra eu jogar no solo, a única coisa vai ser poucas coisas que eu vou precisar, dando 1 GB pra fazer, que nem a aura vermelha dela de Extinction. Eu não consigo fazer com 1 GB só. Mas eu posso muito bem levar uns 5, 6 GB e ir revezando, trocando de giga, consigo fazer ele. E mesmo assim, sendo, se for status que não é um status bom, eu conseguindo uma mutação e fazendo esse revezamento, trocando giga, já tá bom pra mim. Eu não vou ficar tomando giga, não. Pra mim, o que tá ali, eu já consigo resolver tudo que eu preciso. Esse aqui é com uma mutação em vida. Então, pra mim, tá bom. Se o status não for bom, com 1 GB meio merda, eu conseguindo um pouco de mutação, porque com esse aqui já padrão, já consigo fazer o que eu preciso. No caso, se eu não conseguir fazer com 1 GB, eu levo uns 3, 4 ou até mais na Pokébola e vou revisando, taco outro, pego outro, consigo fazer tudo, até a orbe vermelha lá eu vou fazer com esses GB aí. Então eu vou deixar eles ali. Então, comecei, querido, pelo menos eu terminei aqui, ó, fechei essa parede aqui. Esse lado ainda não fechei. Consegui só pôr uma fileira aqui, ó. Então não tem parte dessa fileira, só tem uma aqui, uma parede aqui. E não foi até o final, foi até... é aqui, ó. Olha essa pontinha aqui. Mas como eu não fico olhando, tá bom. O negócio é aqui, porque eu consigo encostar esse gino aquático ali na parede. Astuso eu vou deixar ali. E os mozos eu vou deixar aqui, ó. Tem que nivelar. Levo deles. Puxa a escadinha aqui pra subir. Porque senão eu tenho que ir lá na ponta. Bom, então é isso aí. Eu acredito que eu estou com tudo aqui. Eu peguei umas ferramentas caso eu precise. Peguei a lança caso eu precise. Tô com a doce, tem umas balas, tá a armadura. Não sei se vai dar o suficiente. Portão eu queria até mais. Eu peguei o que eu tinha feito pra começar a fazer as bases. Mas por enquanto eu vou usar esse aqui. É, tô com 2 remote, 2 portão, 3 trap, 1 gino, é, tem 2 pontos que tem esses gino, ou é lá no carnívoro ou é lá no gelo, se não me engano acho que são só esses 2 pontos, então vou fazer 2 trap lá onde que eu também, o giga lá no gelo, e tem ali costuma ter também na área dos carnívoros. Eu acredito que dá pra fazer. Eu vou tentar atacar um portão só e 6 trap pra atacar o giga dentro. O giga não, o... pera aí. Eu fiz a cela do Simon disse. Não. Não. Inclusive eu vou levar Carcharodontossauro. É, não vou levar não. Ele tá aqui na Pokébola, tá bom. Mais peso pra mim. Bom, então é isso aí. Eu vou lá pegar essa criança que só falta ele. Só vou pegar mais comida aqui. Eu vou dar uma enrolada aqui. Pra pegar mais comida. Todas fêmeas. Essa aqui depois eu vou reproduzir com macho base. Pra pegar um macho pra tacar lá. É dano. Se eu não me engano, giga. Eu não sei se eu vou pegar vida não, hein? Eu vou pegar só dano. Sinceramente. Bom, então é isso aí. Eu vou terminar os retoques final aqui e já tô indo atrás dessa imundiça aí. Só falta ele pra eu pegar o ovo dele. Tá certo, depois eu acabo usando ele. Mas a ideia é pegar o ovo dele pra eu conseguir tomar. Dar todos os itens que a Rinognata precisa lá. Eu preciso do ovo dele. Então é isso aí. Na hora que eu tiver ela lá. A criança, eu volto. Bom, vamos lá. É, achei uns 135.
Eu queria achar um level mais alto. Eu vou ver se eu acho outro. Ou talvez eu já pego já um casalzinho mesmo, se for um level baixo, foi reproduzindo. Faço bastante fêmea lá pra pegar o ovo e mais pra frente é que eu achar um level mais alto. Porque eu quero pegar o ovo logo. Eu vou ver aqui se eu tô liberando. Ele tá ali em cima. Ele tava lá do outro lado. Eu trouxe ele até ali. Vamos ver se consigo trazer ele aqui embaixo. Questão é. Cara. Era esse portão? Ele não vai passar aqui não, pô. Vai. Vamos ver. Nossa, mano, que susto, pô. Oh, acho que não vai passar aqui, né? Vamos ver se dá pra tirar isso aqui. Põe ele meio. Ei, managar! Tá me seguindo aqui? Que diabo é isso? Pega faixa aí, pô. Vamos lá. O portão. Abre. Vamos ver, né? Meu Deus do céu. Ei, lasqueira. Vou ter que ir lá, mano. Essa porcaria aqui não? Esse aqui, pô. Oh. Eu vou ter que voltar lá. Bom, vou voltar lá e já volto com. Já vem, põe a trap aqui. E volto com ele. Nossa, que merda. Já volto já, eu ponho a trap ali e já volto agrando ele já. Ela, né, que é uma fêmea. Que merda. Vamos lá. Vamos ver se eu trago essa criatura. Porque tudo bicho que tem no caminho, ele. Preparar, mano. Corre pra caramba, mano. Pega o buff dele lá. Ele vira um demoniado, mano. Vamos ver se ele vem em mim. Aí, lasqueira. Ele vai parar pra pegar água, ó. Ei, lasqueira. Tudo, mano. Tudo, tudo, tudo tem na frente. Pior que o Giga esse bicho aí. Vem cá. Nossa, olha lá, mano. Virado no diabo, bicho. Olha isso. Vem, vem. Vem. Ah lá. Ei, lasqueira. Ah, encarnado agora, mano. Olha isso. Meu Deus do céu. Tá. Não vai dar tempo, não vai dar tempo, não vai dar tempo, não vai dar tempo, não vai dar tempo. Só no mais portão. Tá. Tecnicamente, ele tá preso, né? Tá, então vamos fazer o seguinte. Vamos tirar tudo isso aqui daqui. Isso aqui eu vou pôr aqui. Tira, tira, tira. Eu não consigo usar aqui, né? Só pra mostrar. 135. Vamos tacar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem 6. Tem que ser rápido aqui.
Antes disso, o que eu vou fazer? Eu vou limpar. Pra fora. Não pode ter nada aqui, que na hora que eu tacar o de Prodoco, pra ninguém vir bater neles. Isso aqui. Tá ele lá. Vou pôr uma armadura aqui. É, falta. Tem nenhuma perneira? Só essa. Tá, devia ter trazido um escudo, né? Ei, lasqueira. Oh, bati não, bati não. 140, ó. Tá. Ó, isso, garoto. Ó, que eu trouxe pra você. Ó, sai pra. Será que um dá? Ele consegue pegar? Vou ter que levar até mais perto? Ó, carninha pra você. Pega! Sério, meu? Aí eu vou, aí você morde, né? Ei, lasqueira. Solta. Meu Deus do céu. Ai, gente do céu. Sério, meu? Brincadeira, cara. Como que você não come? Ah, meu Deus do céu. Gente, porcaria do negócio aí, meu.
Como é que, pelo amor de Deus? Ó, morde, só morder. De pôr cama. O problema é que se não for com um só. Merda, viu? E aqui, será que ele consegue? Eu não queria pôr o portão do outro lado, que eu quero tomar outro. Eu tô vendo que eu vou ter que fazer o círculo aqui, pra ver se nesse lado aí pega. Aí dá pra fazer duas trap. Oh, meu Deus do céu. É, não vai ter jeito, vai ter que fazer isso. Abrir pra deixar dos dois lados, eu não queria fazer isso. Você tá travado ali, ó. Tá travado. Eu tô travado aqui. Pra cá. Eu vou ter que fazer. Eu vou ver se eu endereço ele. Isso, garoto. É, só que aí não contou, né? Lambis. Ah, contou sim, contou sim, contou sim, contou. Tá. Vamos lá. Tá perdendo? Como é que é o negócio? É o tempo que eu tenho. Deixei isso ficar com muita vida. Lá, dois. Agora é. I feel lucky to have crossed paths with Carcharodontosaurus medicupestis and lived. Aí, lasqueira. Deixar o bichão bravo aí, tô ferrado. I hope to never find out. Just one of these bruises held its own against an army of us. And that encounter cost us dearly. Carcharodontosaurus can sweep aside its tail, but it's the other end you'll really want to avoid. It has teeth like steak knives,
set in jaws strong enough to shred most prey. Agora a questão é... Even a near miss will carve you up for good. Like its namesake, the great white shark, Carcharodontosaurus gets more dangerous once it tastes blood. Each kill seems to give these monsters a rush and drive it into a berserker frenzy. Anyone that manages to tame a Carcharodontosaurus will gain a new way to rally their tribe for battle. There's something about this monster's roar that drives others to fight. A war cry for Hell's own army. The more tactical tribes will let their Carcharodontosaurus tear through the mid-sized creatures. O que eu vou fazer? Eu vou voltar pra base. Vou fazer duas, mais coluna de pedra, plataforma de pedra e rampa. Aí eu faço o quê? Eu torcer. Meu managar já tá pesado, ó. Porque eu poderia quebrar esse aqui e ir lá e fazer mais. Mais 6 portão. Só que o problema é que o managar não vai conseguir levar tudo isso de metal. Já tá pesado. Então, a ideia é o quê? Bom, eu vou tentar quebrar isso aqui, viu? É, não vai aguentar. Eita, olha, eu já tô pesado. Já não tem mais recurso pra fazer mais portão. Bom, eu vou ver o que eu faço aqui. Vou ter que fazer mais portão. Fazer mais 6 portão. Eu faço a trap. Caso eu encontre lá no vulcão. Se eu encontrar aqui, eu faço do mesmo modo. Então eu vou ver o que eu faço. E já volto com o próximo. É, o que acontece? Eu caçando aqui, como de princípio eu preciso dele pra pegar o ovo, eu achei um aqui em cima, eu tava até pensando em trazer ele aqui pra matar ali. Eu tava na trap ali do Giga e mato, só que eu preciso principalmente do ovo, depois eu posso caçando mais. Eu quero ir atrás do Megatério e tudo. Então o que eu vou fazer? Eu achei um level 15. Não tem tanta importância que eu tomei um 135. Basicamente com um Diplodoco. Não sei se foi, apesar que foi 70, parece por cento. Aí o outro Diplodoco tomou ele, não precisou comer a carne. Então, tipo, se level alto, seria melhor. Mas ele já vai ajudar pra fazer o que eu quero, que é pegar o ovo. Aí depois eu vou atrás de um level alto, então não vou mexer com mutação com ele. Ei, lasqueira. Ei, laia. Bicho demoniado. E é um macho. É, começou a putaria, viu? Ó. Macho. Ei, laia. Olha o cacete, viu? Para de ficar batendo nele. Ei, o Rex, cadê ele? Ele subiu? Olha quem bugou aqui na malha. Olha esse bicho. Nossa, caiu lá nas cucuias. Vem, vem, vem. Vem, vem. Aqui carne pra você, ó. Oi. Não, managar. Não é hora, não. Eu vou pegar esse, que é pelo menos dá pra eu reproduzir, pegar
as fêmeas lá. E depois vai achar um level alto. Nossa, encarnou. Achar um level alto, aí eu venho. Eu tamo ele. Vem. Vem, vem, vem. Nossa, eu tô sem armadura. Tá, vamos lá. Você fica aqui. Bom, eu vou precisar só de dois, acredito eu. Aqui o filhote Rex. Vamos dar aquela limpada. É minha essa aqui. Não é sua, não. Tá. Pelo menos a trap fica aqui. Depois eu faço mais portão. Faço trap lá. Eu até posso fazer uma ali em cima, apesar que trazer ele pra baixo também não é um problema. E eu tô vendo que vai ter o mesmo problema ali, né? Eu refiz o portão, peguei, quebrei o portão, taquei na nuvem. Taquei naquele obelisco verde ali, ó. Aí voltei, quebrei mais, taquei lá. Peguei na nuvem. Eu tava sem metal, então pra não ter que fazer metal, peguei as fundação. Fundação que eu tinha na nuvem, quebrei lá algumas. E peguei o metal, lá pra fazer o resto do portão. Então vamos lá. Carrega. Taca, você. Deixa eu pôr o set de novo. Torcer pra não ter ninguém aqui. Vamos ver. Será que eu vou ter que fazer igual o outro? Aí, ó. Acabar tendo que fazer igual da outra vez. Acho que eu vou fazer desse modo aqui. Vou fazer uma rampa. Aí eu chego por cima. Faça aí passar por cima. Aí ele cai aqui dentro e passa ali. Aqui, ó, ó, olha aqui. Isso, garoto. Aí, foi. Fecha aqui. Ai, como que eu não consegui tirar? Eu tava em Kodal? Que merda. Eu não vi que tava em Kodal. Aqui eu acho que ele não vai matar ele, não.
Vai. Vamos, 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 vamos. Tá aí. Vinte e dois, né? Pelo menos eu consigo reproduzir. Porque minha ideia aqui com ele é. É o ovo. Pra pegar reino agnata. Aí, com o tempo, olha isso. Perdi isso. O que eu vou fazer? Eu vou deixar esse. Ele morreu? Qual que é o BO aqui desse aqui? Não, ele tá inconsciente ainda. Eu vou deixar ele aqui, ó. Porque aí na hora que eu vim pra cá ele vai estar vivo, é mais ou menos. Vamos upar. Aí depois eu trago uma rampa. Põe umas colunas aqui, faço uma rampa aqui, ele sobe aqui, bate ali, cai aqui dentro e fica trap aqui. Depois eu faço outra lá. Então pelo menos agora eu tenho um casal. Dá pra tomar mais, ó. Dá 22. E leva 202. 17 mil. Aí depois eu vou tamando mais level alto pra mexer com mutação. Bom, então eu vou fazer o que? Eu vou pra base. Tá, fica aí. Depois eu venho aí, tá com a comida ali pra ele. Então vou pra base tacar ele lá. Aí pelo menos eu consigo fazer o que eu quero. Quando eu estiver lá eu volto. Bom, vamos lá. É, o que acontece? Eu nem vou reproduzir pra colocar aqui porque eu não vou mexer com tração com eles. Só com esse daqui, então eu vou reproduzir para conseguir o máximo de fêmea possível. Depois eu vou ter que descartar, né? Eu posso até espalhar para os outros levels. Aí eu vou aproveitar que eu vou reproduzindo para conseguir mais fêmea. Vou tacando elas aqui para conseguir o ovo. Vou tirar esses de seu saldo daqui depois. Aí eu, enquanto eu espero lá para colocar os ovos aqui, eu vou indo lá para ver se eu acho outro. Aí depois eu quero completar, eu vou pôr mais ou menos até a metade aqui de giga. Mais ou menos até aqui assim. Aí aqui eu ponho eles, ponho as fêmeas lá e o macho fica aqui no meio. Aí fica os dois aqui. É, por enquanto tá aí. E pra nivelar o nível desses caras aqui, vai demorar muito. Então não vou nem se preocupar em querer nivelar o level deles. Se eu precisar fazer alguma coisa, eu vou fazer com o Giga mesmo. Não vou nem upar eles aqui, porque eu vou guardar pra ver os status dele ali. Aí eu vou procurando, só achar um level alto. Eu tamo. Mas o que me importa agora é reproduzir eles e pegar fêmea. Aí eu vou tacando aqui, ó. O máximo de fêmea possível. Aí depois eu vou achar um level alto eu tamo. Mas o importante agora é reproduzir esse camarada. Pegar o máximo de fêmea possível. Tacar elas aqui. Depois eu posso pegar elas. Sei lá, eu descarto elas. Ver se eu pego um level alto. Que aí sim eu pego o casal e vou distribuindo nos mapas junto com os Giga. Só que o importante aqui é pegar o ovo, que aí já os próximos episódios já vou atrás de pegar todos os itens da lista lá pra pegar a Rinognata. É, esses giga aqui já cresceram. Eu vou tacar lá. Aquela fêmea lá, que é a verde ali, a mutação em vida, eu vou colocar pra reproduzir com macho base. Esperto esses bichos. Então é isso aí.
Aqui os garotos. O negócio agora é reproduzir todo mundo. Já tenho ainda Diplodonco aqui. Vou tamar até bastante ainda. Tava usando dois. Pra level alto. Tem filhote Rex. Vou fazer mais estrutura de metal. Inclusive eu vou pegar aquele... esse Strider ali em cima da montanha. Tem uns metal. Vou lá farmar metal. Tá cá pra fazer mais metal. Fazer já mais estrutura de ferro. Enquanto eu espero pra coletar os ovos dele aqui. Eu já vou caçando mais esse camarada aqui, ó. Level alto. Tá aqui o ovo do bichão. Tá caindo aqui, ó. Nossa, engraçado que Giga, ele também faz isso, você tira a cela e vai pro inventário dele, não vem direto pra cá. Os outros dias não vem tudo, dele, do Giga, tem essa palhaçada aí. Então tá aí, ó. O bichão aqui, se eu pegar um level alto dele, isso é bom pra fazer a... os drops vermelhos lá no... no Extinction. Tem esse buff dele aí. Meio ruimzinho de estamina, né? Aqui, ó. Aqui tem um metal. Vou vir com o Strider ali. Eu deixo fazendo metal ali. Vai fazendo mais portão pra ir atrás desses camaradas. Inclusive, deixar uma trap lá na área do... carnívoro. Ah, tem umas pedras de metal aqui. Vou vir com ele aqui. Então tá aí. Primeiro bichão do... olha isso. Ah não, eu ia falar mesmo sem estamina e corre. Mas não corre, precisa de estamina. Aqui vai começar a travar porque tá perto da caverna lá do mal. Não tem nenhum bicho aqui pra ver, ó. O dano dessa criança. Tem um bronto aqui, eu acabei matando ele. Vai amar a carne. É, eu acho que o status não tá legal também, é. Bom, então é isso aí. Eu vou atrás de mais dele, mas por enquanto eu vou reproduzindo eles até conseguir bastante fêmea. Aí enquanto eu deixo ali pra coletando ovo, eu vou dando uma procurada lá. Se eu achar, eu trago em vídeo. Tamo pelo menos mais um level alto. Vou fazer uma rampinha pra colocar lá naquela trap. Bom, então acredito eu que está tudo certo agora para pegar todos os itens que a Hinognata pede. Falta agora reproduzir esses camaradas e conseguir mais fêmea. É, a reprodução desse para reproduzir tá rápido, só para, se não me engano, para o crescimento, acho que não tá acelerado não. Bom, então é isso aí. Conseguiu o objetivo. Valeu. Falou.